Gosto de acordar cedo para poder ir surfar. É uma coisa que eu adoro, que me faz bem a mim, é o meu escape. Saio da praia já completamente relaxado e volto para a cidade e para esse ritmo que não tem nada a ver. O parkour é algo bastante simples, nós vamos para a rua, exploramos o que houver. Às vezes até um banco, encontramos um banco e estamos ali quase 30 minutos só a mover-nos no banco, a encontrar desafiozinhos. Quando ando pela cidade, todas estas dinâmicas, os barulhos, as texturas, as pessoas com que nos cruzamos, isso é tudo muito inspirador. E quando pinto, é uma forma de retribuir à cidade toda essa inspiração que ela me dá. Depois de 15 anos a trabalhar como designer, criei o meu projeto, ter o estilo de vida que queria levar, queria The Great Escape. A inspiração para a criação deste projeto foi a liberdade que eu tinha quando estava envolvido com o surf. Já não é relacionado diretamente com o surf, é com tudo o que se pode fazer em Portugal. Já tive os meus tempos em que eu saía de casa às 6 da manhã e só voltava às 10 da noite e andava por Lisboa inteira só à procura de spots. Passado esse ano, eu encontrei duas pessoas que por acaso treinavam na minha zona e eles já tinham conexão com a comunidade mesmo de parkour existente. Ou seja, eles começavam a ir a treinos e eu comecei com eles, juntei-me com a minha comunidade e fui assim crescendo e conhecendo mais pessoas. Estou sempre atento, sempre que ando pela cidade estou sempre atento. Todas as paredes parece que têm as suas possibilidades. O que é que eu poderia fazer ali, o que é que se adequava, o que é que não, qual seria o conceito. Gosto de fazer as coisas pensadas e planeadas e encontrar a parede perfeita, não é? Uma cidade como Lisboa, que está a fervilhar, passo o dia todo a ir ter com clientes, parceiros, a ter ideias, a discutir com uns e com outros. Parte do meu trabalho é andar, também é experimentar, experienciar. Basta-me ter o meu tátil e uma ligação à internet e estou em qualquer lado a trabalhar. Observar a vida da cidade ajuda-me a pensar também. Ideias. Eu sempre gostei de dar mais, principalmente à comunidade. Por isso é que eu, com o meu grupo, fiz vários eventos, tentei oferecer aulas para as pessoas mesmo. E o meu objetivo é, até quando eu chegar aos 80, fazer um mortal para trás. É o meu objetivo de vida. Sei que se calhar em 100 ou 200 pessoas que passarem naquela parede e só uma reparar e entender aquilo que eu fiz, já pode alguém pintar por cima e fazer alguma coisa por cima. É uma arte também que une as pessoas como ninguém. Nós às vezes juntamos-nos em grupos de 10 ou mais pessoas, apropriamos-nos de espaços e damos-lhes vida. E é essa energia de grupo que faz com que o resultado seja muito mais impactante na sociedade. Na nossa arte também.